Olá, estamos com você mais um dia e este é o dia de nós abrirmos a palavra de Deus mais uma vez. Este é o programa Abrindo a Bíblia e hoje nós vamos abrir a palavra de Deus em várias passagens, porque estamos numa série chamada O Poder do Sangue de Jesus. É muito tremendo. E nós estamos hoje na parte 2. Falamos ontem sobre o que as Escrituras falam, o que elas dizem sobre o poderoso e glorioso sangue de Jesus. E hoje vamos falar sobre a redenção pelo sangue. Como é que nós fomos redimidos pelo poder do sangue de Jesus? A palavra de Deus, ela é tão tremenda porque ela fala que quando nós somos salvos em Jesus, pelo sangue dele, nós somos justificados, somos redimidos, somos santificados, somos protegidos, somos perdoados, sabe? É uma coisa tão tremenda o que engloba a salvação. E não há salvação em nenhum outro, somente em Jesus. E na salvação, para nos salvar, foi necessário o sacrifício da vida dele, derramando o sangue dele por nós. Por isso é tão tremendo que você esteja conosco nesta semana. Começamos ontem, hoje já é a parte 2, tem 5 partes, são 5 estudos, tá bom? Então, que você venha estar conosco, porque é muito importante. Você está hoje aí, salvo em Jesus, por causa do sangue dele derramado na cruz por você. E você não tem dimensão, e eu também, do glorioso poder que há no sangue de Jesus para conosco. Então nós não podemos levar e tomar ele de uma maneira leviana. Eu quero só nessa manhã, antes de nós falarmos aqui dos nossos patrocínios, dizer algo sobre o sangue de Jesus. Muitas pessoas usam ele como uma expressão idiomática, e não é uma expressão. Sabe? Ah, o sangue. Não, é uma coisa séria. Você só deve proferir essa palavra quando você está realmente, de uma maneira, precisando de que Jesus venha lhe socorrer. Sabe? Numa libertação que você vai estar orando por alguém, ou pela tua vida, ou por cura. Aí você pode clamar pelo poder do sangue de Jesus, mas nunca usá-lo como uma expressão. Assim como as pessoas falam, poxa, caramba, uau! O sangue não deve ser usado como uma expressão. Ele é muito precioso para isso. Nós temos que ter temor. Amém? Nem o nome de Jesus, nem o nome de Deus, sabe? É uma coisa que eu aprendi desde criança com a minha mãe, temente a Deus. Que as coisas de Deus a gente não usa como uma expressão idiomática para expressar surpresa. Então, temos pessoas que são ímpias, que não creem em Jesus, mas usam aquela expressão, o sangue de Jesus. Elas não têm nem ideia do poder que aquele sangue tem. Elas usam num contexto errado. Então hoje vamos abrir esse parênteses aqui nessa introdução para dizer que há poder no sangue de Jesus para a nossa vida. Eu estou aqui hoje por causa do sangue de Jesus na minha vida e você também. Amém? Eu louvo a Deus hoje pelos nossos patrocinadores, pelos patrocínios que nós temos. Eu quero começar aqui com o nosso patrocínio, a nossa patrocinadora, a nossa parceira Nelly. E agradecê-la pela a sua generosidade em ser essa parceira conosco. A Nelly é a nossa amiga proprietária da Nelly Modas. E o telefone está na tua tela, 9136-3082, endereço também aqui em Manaus. Essa blusa linda, acessórios, tudo da Nelly Modas, e você pode ficar bonita também. Agradecer também a nossa amiga, parceira, patrocinadora, Adriana Oliveira, proprietária do salão ou do Centro de Beleza Adriana Oliveira, e você pode conhecê-la também, fazer a tua agenda ali para conhecer o salão dela pelo telefone que está na tua tela, 9119-4274. Beijão, Adriana, Deus te abençoe. Beijo, amiga Nelly. Ambas amigas, pelo esse patrocínio tão precioso para este ministério. Louvo a Deus também pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, a IEADAM, uma igreja atuante, uma igreja em células, uma igreja
com visão de reino, ela também é uma igreja missionária que envia para as nações. E hoje nós estamos aqui por causa dela e também da Faculdade Boas Novas, que é um braço forte da Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, a FBN. Você pode ver tanto o site da IADAM, aqui na nossa tela vai passar, e da Faculdade Boas Novas, para você entrar em contato, para você conhecer os cursos que a faculdade oferece e tudo mais. Louvamos a Deus também por você que é semeador, e você pode continuar sendo semeador da Boas Novas, porque ela precisa de semeadores. Amém? Nós vamos orar com você no final deste programa. Portanto, tem um telefone na tua tela. Não está aí para enfeitar, não. Está aí para você utilizá-lo. E nós vamos orar com você. Você pode também ligar para nós ou digitar para nós na nossa fanpage. Está aí também, quero que o pessoal coloque a nossa fanpage do Abrindo a Bíblia. É só entrar no teu Facebook e digitar Abrindo a Bíblia. E você já vai estar na nossa fanpage. E você lá pode também falar ali o teu pedido para nós, colocar aquilo que está no teu coração, alguma sugestão de tema também que você gostaria que nós abordássemos aqui. E nós vamos também ouvir aí um pouco a tua interação conosco, tá bom? Nós vamos agora para um breve intervalo, mas nós vamos voltar com você daqui a pouco mais, falando sobre a redenção pelo sangue. Nós estamos nessa série, O Poderoso, o Poder do Sangue de Jesus. Não perca, é muito importante. Eu vou rapidinho, mas daqui a pouco mais eu volto com você. Estamos de volta com você nesse momento. Estou aqui com o meu estudo aqui com você, que nós estamos já na nossa parte 2 deste estudo, que é o poder do sangue de Jesus. Ontem nós falamos sobre o que as escrituras, o que a Bíblia fala sobre o poder do sangue de Jesus. Vou marcar aqui um versículo muito importante. Eu quero só que você esteja comigo, porque nós estaremos na Bíblia, tanto no Antigo Testamento como no Novo, porque a Bíblia toda, de Gênesis a Apocalipse, fala sobre o poder do sangue. Sabe, os sacrifícios que eram feitos que era ali naquele templo, feito pelo sacerdote, que ele pegava aquele pequeno cordeiro, o sangue era derramado, é uma sombra apontando para o que viria no futuro. Sabe, lá no Antigo Testamento, apontando para o verdadeiro Cordeiro, o Cordeiro de Deus. Quando João Batista viu Jesus, ele não falou, olha o pão da vida, olha o Filho de Deus, olha o Senhor dos Senhores, olha o homem de Nazaré. Não, ele não falou, olha o Messias, não, ele falou, olha o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Jesus é o Cordeiro de Deus e não há salvação sem o sangue, porque ele derramou o sangue dele naquela cruz. E aquele sangue tem poder para nos curar, transformar, santificar, purificar, redimir, justificar, para fazer tudo na nossa vida. E Jesus foi aquele Cordeiro que derramou o sangue dele por nós. Nós fomos o alvo. O homem, para que todo aquele que crê nele não pereça, mas tenha vida eterna com Deus, através do sangue de Jesus. Eu só quero deixar bem claro hoje que esse estudo não é assim uma coisa que, assim, é claro, a gente pesquisa, a gente olha, mas eu tirei muito dele, deste pequeno livreto aqui, deste livro, de um autor que eu amo muito, que é um homem de Deus, um homem que trabalha muito com a santidade, santificação, chamado Andrew Murray. É chamado O Poder
do sangue de Jesus, The Power of the Blood of Jesus. E é desse livro que nós estamos retirando, então, esse estudo. Amém? Veja só o que nós vamos hoje falar na parte 2, é sobre a redenção que nós temos pelo sangue de Jesus. E o que significa redenção? Jesus nos redimiu, Jesus nos remiu, Ele nos comprou de novo. Eu vou explicar isso para você daqui a pouco com um exemplo que vai ser bem interessante. Mas vamos ver o nosso texto base hoje, que está aqui em 1 Pedro, capítulo 1, versículo 18 e 19. Não nos esquecendo que a série O Poder do Sangue de Jesus tem um versículo que vai sempre ser falado, que está em Hebreus, capítulo 9, versículo 7, que fala assim: não sem sangue. Fala que trouxe o sacrifício todo, vieram para Deus, a presença de Deus, mas não sem sangue. Nós não podemos chegar a Deus a não ser por Jesus, pelo sangue dele em nós. Então, para nós também esse versículo é válido. Chegamos a Deus nos méritos do sangue, do sacrifício de Jesus por nós. Então é não sem sangue. Hoje vamos falar também sobre esse tema redenção em 1 Pedro, capítulo 1, versículo 18 e 19, diz assim: sabendo que não foi mediante coisas corruptíveis como prata e ouro que nós fomos resgatados do nosso fútil procedimento e dos nossos pais que nos legaram. Mas o que foi que nos resgatou? Foi o precioso sangue do Cordeiro de Deus. Foi pelo precioso sangue, como de Cordeiro, sem defeito e sem mácula, o sangue de Cristo. Que versículo poderoso! Eu vou ler ele aqui em outra versão. Eu peguei aqui uma versão e anotei, mas aqui nesta versão diz assim: sabendo que não foi coisas corruptíveis, como prata e ouro, que fostes resgatados da vossa maneira vã de viver, mas você foi resgatado não por tradição que vocês receberam dos vossos pais, não, mas você e eu fomos resgatados pelo precioso sangue de Cristo, como de um cordeiro imaculado, um cordeiro sem mácula, sem contaminação. Olha que coisa tremenda! Porque hoje, para você comprar algo, o valor do ouro, se você for na bolsa, né, de valores, o ouro, a cota, está alto. O ouro compra qualquer coisa, o barro, uma barra de ouro vale muito. Você troca por dinheiro, você pode comprar casa, apartamento, depende de quanto ouro você tem. E prata, mas Jesus fala, não foi por essas coisas corruptíveis, mas foi pelo precioso sangue de Jesus que você foi redimido. E o que significa redimir? Deixa eu te contar uma história. Certa vez um garotinho fez um barquinho muito bonitinho, com muito cuidado, de uma napa, sabe? De um plástico bem feitinho, com uma madeira, que aguentava ficar numa água. Ele foi num lago brincar com aquele barquinho perto da sua casa, num lago. Mas daqui a pouco aconteceu uma grande catástrofe, grande incêndio, e ali perto daquele lago, apartamentos, casas, e estava lá os corpos de bombeiro, e aquele garotinho saiu correndo porque o vô dele chamou, bora para casa. E ele deixou aquele barquinho lá naquela água. E o barquinho foi embora. Só que era um barquinho muito bem feito, construído, muito bem elaborado, sabe? Por alguém que sabia fazer, com certeza foi algum parente dele que ajudou a fazer. E aquele foi embora. Passado um tempo, aquele menino ficou muito triste com a perca daquele barco. Ele passou numa loja ali no centro da cidade dele, tinha um brechó. E quando ele olhou na vitrine daquele brechó, ele viu algo ali que parecia com o barco dele. Ele olhou mais perto e falou: aquele é meu barquinho. Alguém tinha resgatado aquele barco, era muito bonitinho, bem feito, e limpou e colocou para venda num brechó. E ele falou: eu vou lá comprar de volta. E ele pensou: poxa, mas foi eu que fiz aquele barco, eu que fiz ele. Mas ele foi lá, pegou o dinheirinho, mesmo ele tendo feito,
Ele comprou de novo aquele barquinho, abraçou ele e falou: agora é você, meu barquinho, é meu duas vezes. Primeiro, porque eu ajudei a fazer você. E segundo, porque eu comprei você de volta. Você está entendendo o que é remir, redimir? Jesus nos fez, fomos criados por ele. Ele nos criou. Mas o pecado que entrou no mundo através de Adão e Eva, a serpente, o tentador, o pecado, nos separou de Deus. E nós fomos separados pelo pecado. Mas Deus falou: eu quero de volta. Ele nos comprou de volta. Com quê? Com prata, com ouro? Não, o preço foi caro. Foi o sangue de Jesus que nos pagou. Ele nos redimiu, nos pegou de volta com o preço de sangue. Então nós somos duas vezes dele. Nós somos dele porque ele nos criou, mas nos perdemos dele pelo pecado. E ele nos comprou de volta, somos dele de novo. Isso significa redimir. Ele nos remiu, ele nos redimiu. E é isso que fala 1 Pedro, capítulo 1, versículo 18 e 19. Não foi por ouro nem por prata, nem pelos ensinamentos de coisas que teus pais te ensinaram, mas foi pelo poderoso e glorioso sangue de Jesus, o sangue do Cordeiro de Deus, que nós fomos redimidos e comprados. Está entendendo o que significa redimir? E é isso que significa redenção. Olha os benefícios da redenção. Mas antes de falarmos dos benefícios da redenção, eu quero que você entenda quão importante é você saber, né, é importante para o salvo que é em Cristo, que é você e eu, que somos de Jesus, que conhecemos Jesus. E se você não conhece, Ele quer que você o conheça, porque Ele quer também perdoar os teus pecados. É importante você conhecer, não somente entender essa grande verdade de que você foi, o sangue de Jesus te redime, né, a redenção, mas também o que esse precioso sangue faz na vida do homem que aceita Jesus. O poder do sangue sobre a nossa vida, quando nós entendemos esse poder e quando nós nos entregamos e nos rendemos a Jesus. Veja os resultados do derramar do sangue de Jesus. Veja os resultados da redenção. Reconciliação com Deus é um resultado da redenção. Ele nos redimiu, assim ele nos reconciliou a ele, a Deus. Quem nos reconciliou a Deus? Jesus. O sangue de Jesus na tua vida, através da salvação, te reconciliou a Deus. Então, debaixo da redenção, que Ele te redimiu, te comprou de novo, Ele te reconciliou. Esse é um benefício, mas tem mais. Além da reconciliação, a purificação pelo sangue. Ele te purifica dos teus pecados. Purificação também. Mas tem mais. Olha só, reconciliação, purificação, santificação é pelo sangue de Jesus. O sangue de Jesus na nossa vida nos ajuda, porque santificação é um processo. Você cada dia está se ficando mais como Jesus, santificando, sendo curado. Que mais? Quais outros benefícios? Além da reconciliação, da purificação, da santificação, comunhão com Deus. Através do sangue de Jesus, ele traz, você foi reconciliado, você foi redimido para ter comunhão, para conversar, para amar, para ter diálogo, para ter amizade, para estar na presença de Deus. Você tem vitória sobre Satanás. Você não tem a tua vitória, não é teu sangue, não é nada que você fala dos teus méritos. Toda vitória que você tem sobre o maligno está no mérito do sangue de Jesus. Ouça bem. Toda vitória que você tem sobre o teu inimigo, que é o inimigo de Deus, que é Satanás, não é porque você ora muito, porque você é bom, que você é crente, ou porque você tem muito tempo de igreja, ou porque você estuda muito Bíblia, não. Todo mérito da tua autoridade, do poder que há sobre Satanás, é no mérito do sangue de Jesus sobre a tua vida. Quando você está lutando contra ele, você fala: o sangue de Jesus tem poder contra ti.
Então, olha os benefícios da rede, de você ser redimido por Jesus, da redenção. Os benefícios da redenção é reconciliação, purificação, santificação, comunhão com Deus, vitória sobre Satanás, vida plena em Deus pelo sangue de Jesus. Todas essas bênçãos são distintas, são separadas, mas todas incluídas numa frase só: redenção pelo sangue. É isso que engloba a redenção. Não pense que a redenção é uma coisa pequena. Aí eu fui redimida. Oh, redenção significa santificação, purificação, reconciliação, vitória sobre Satanás, comunhão com Deus, vida plena. E somente o salvo em Jesus pode, que entende, que compreende essa bênção. Só eles podem entender, deixa eu ler de novo aqui, somente quando o salvo em Jesus entende, compreende essa bênção e como ele pode pertencer a Jesus, é que ele pode experimentar a plenitude da redenção. Por isso não pensa, ah, eu fui salvo por Jesus. Sim, você foi salvo, mas o que significa salvação? Salvação significa que Jesus derramou o sangue dele para te redimir, para te remir, te comprar de novo. Não foi com ouro nem com prata, foi com algo muito mais precioso, o poderoso sangue de Jesus. Valorize o que Jesus fez por você. Eu preciso valorizar o poder do sangue de Jesus derramado por mim e por você. Mas onde está o poder do sangue de Jesus? Em que consiste ele ter esse poder? Já passou, parou para pensar sobre isso? Qual é o elemento que dá a este sangue o seu poder? A resposta está em Levíticos, no Antigo Testamento, porque também está no Novo. Mas olha o que diz Levíticos 17, versículo 11. Diz assim: porque a alma da carne está no sangue, pelo que vô-lo tenho dado sobre o altar para fazer expiação pela vossa alma, porquanto é o sangue que fará expiação pela vida da pessoa. Lembra que nós falamos no programa passado? Não sem sangue. Aqui está falando de um cordeiro, sangue do cordeirinho, porque Jesus não tinha vindo ainda. Era o cordeiro que era necessário o sangue dele, porque naquele sangue está a vida. Aqui? Porque na carne está, no sangue está, na alma da carne, que, né, aqui a alma, a vida está no sangue. Então, aqui está a resposta para esta pergunta. Vou perguntar de novo: onde está o poder do sangue de Jesus? Qual é o elemento que dá esse sangue tanto poder? A resposta aqui: porque a vida da carne está no sangue. É porque a vida está no sangue, porque também o sangue é oferecido no altar. E este sangue possui poder. Por quê? Porque é o sangue de Jesus. A vida está no sangue. O valor do sangue corresponde ao valor da vida que carrega este sangue. E que vida estava ali sendo morta para derramar esse sangue? A vida do próprio Jesus. Oh, coisa gloriosa! Então, o valor daquele sangue é o valor da vida de Jesus. A vida está no sangue. Por isso que é necessário derramar sangue. Era um bichinho vivo. Naquele sangue tem vida. Olha, interessante, você pode viver sem um braço, sem uma perna. Você pode viver sem muita coisa. Tem pessoas que eu conheço que não tem braço, não tem dedo, não tem perna. Mas você não pode viver sem o sangue. Se tirar todo o seu sangue, você morre. Porque a tua vida está naquele sangue. E aqui a vida de Jesus estava naquele, a vida do próprio Deus estava naquele sangue. Porque Jesus é Deus. Então isso é muito poderoso, é bíblico, não estou inventando coisa não. Vá no, em Levíticos, vá no Novo Testamento, Levítico 4, 3, o sacerdote falava: se o sacerdote pecar, vai oferecer pelo seu pecado um novilho sem defeito ao Senhor. A vida do ovelha, do bode, né, tem muito menos valor. A nossa tem valor também. Mas nada pode mensurar o valor ou poder do sangue de Jesus.
Por isso que esse sangue tem poder, tem vida, a vida de Cristo, derramada através deste sangue. No sangue estava a essência, a vida do Santo Filho de Deus. Vou ler de novo. Nesse sangue que fluiu do Calvário para salvar, para libertar, para santificar, para reconciliar você, para redimir você, para justificar você. Nesse sangue estava a vida, a essência do Santo Filho de Deus. A vida do próprio Deus estava naquele sangue. Olha o que diz Atos, capítulo 20. Atos dos Apóstolos, vamos para cá. Atos dos Apóstolos, capítulo 20, versículo 28. Atendei por vós e por todo o rebanho, sobre o qual o Espírito Santo vos constituiu bispos, para vocês pastoreardes a igreja de Deus, a qual ele comprou. A igreja de Jesus foi comprada pelo seu próprio sangue. Combina com o que nós falamos em 1 Pedro 1, 18 e 19, que não foi com ouro nem com prata que Jesus nos comprou, foi com seu precioso sangue. E o apóstolo Paulo volta aqui reforçar. Aliás, ele fala isso em Atos e bem depois vem 1 Pedro. Atos capítulo 20, ele está falando, ó vocês que são pastores e que são bispos, vocês estão pastoreando um rebanho que foi dado a vocês pelo poder, né, o qual o Espírito Santo constituiu vocês para serem pastores. Mas lembra-se que essa igreja que vocês estão pastoreando, ela foi comprada pelo próprio sangue do Cordeiro de Deus. Você faz parte desta igreja, desse corpo. Nós fomos remidos, santificados, comprados pelo glorioso e poderoso sangue de Jesus. Não é poderoso isso? Você saber, você tem que entender isso. Você não pode menosprezar e achar que é uma coisa qualquer. É algo muito, muito, muito tremendo. Nós vamos voltar aqui, que tem bastante estudo aqui pela frente. Olha só, nós estamos aqui ainda no começo. Mas nós estaremos aqui voltando com você, falando sobre o poder do sangue de Jesus. Tem o hino da harpa cristã, que é o 491, que fala a poder no sangue de Jesus. Daqui a pouco mais a gente vai ler a letra dessa música para você. Nós vamos agora para o nosso pequeno intervalo, mas nós vamos voltar com você, tá bom? Daqui a pouco mais nós voltamos com você. Estamos de volta com você nesse momento. Nós estamos falando sobre o poder do sangue de Jesus, falando sobre a redenção pelo sangue de Jesus, falando aqui também sobre a vida está naquele sangue, a vida de Jesus. Fala aqui primeiramente Levítico 17, que é uma sombra que aponta ao verdadeiro sacrifício, porque tudo no Antigo Testamento é como se fosse uma sombra, mostrando de uma maneira menor, levando, apontando para o que viria, o verdadeiro sacrifício, que faz sacrifício de sangue, o sacrifício de Jesus naquela cruz por nós. No sangue estava a essência da própria vida de Deus. É o poder do próprio poderoso Deus, a vida do próprio Deus naquele sangue. É muito tremendo isso. Você entendermos isso, não é? Então, nós olhando aqui aqueles sacrifícios antigos, todos estavam apontando ao verdadeiro. Mas o poder desse sacrifício de Jesus, que nós chamamos da expiação de Cristo, que é o sacrifício dele, a virtude também não está somente no sangue, mas na forma como Jesus, na maneira como este sangue foi derramado por nós. O sangue de Jesus foi derramado por nós em santa obediência à vontade do Pai.
Jesus se deu voluntariamente em obediência. A Bíblia fala isso em Filipenses capítulo 2, versículo 9, 10, 11, que ele foi ali em obediência, ele se humilhou, ele se prostrou, se obedeceu, e obedeceu ao Pai e se humilhou até a morte e morte de cruz. Mas o que fez ele fazer isso? Obediência ao Pai. Ele derramou seu sangue, não de uma maneira forçada, alguém tinha que amarrar e pegar ele, não. Em santa obediência, Jesus se submeteu aos planos da redenção, que envolvia para ele vergonha, dor, sacrifício. A vergonha, a dor e o sacrifício de Jesus para verter o sangue dele por nós. Ele estava fazendo aquilo para cumprir o plano de Deus, em obediência a Deus. Interessante como isso, a gente vê que pessoa maravilhosa Jesus é. De uma maneira voluntária, ele deu a sua vida por nós. Ele entregou a sua vida, o seu sangue foi derramado naquela cruz por nós. E este sangue hoje, ele nos traz muitos benefícios. Aqui diz para nós que o sangue abre a sepultura. É, olha o que diz Hebreus capítulo 13, versículo 20. Ora, o Deus da paz, que tornou a trazer dentre os mortos a Jesus, o nosso Senhor, o grande pastor das ovelhas, o grande pastor é Jesus, pelo sangue da eterna aliança. Que aliança é essa? A aliança que nós temos com Deus através de Jesus. Ela é eterna, ela é para sempre. Mas ela foi conquistada como? Quando Jesus morreu naquela cruz, derramou sangue, ele não ficou dentro daquele sepulcro. Ele ressurgiu daquele sepulcro, daquela tumba. Ele ressurgiu da morte. Por isso que ele diz aqui. Ora, o Deus da paz que tornou a trazer dentre os mortos, Jesus morreu, mas ele ressuscitou. Deus levantou Jesus daquela morte. O nosso Senhor, o grande pastor, pelo sangue da eterna aliança. E ao derramar o seu precioso sangue, Jesus satisfez as exigências da lei e da justiça de Deus. A gente vai estudar isso nos próximos programas, nos próximos capítulos, mas tem uma exigência, e aquela exigência somente pelo sangue, só o sangue poderia cumprir, o sangue de Jesus. E ao fazer isso, Jesus vence o pecado e a morte, o poder do pecado e o poder da morte foram destruídos pelo poder do sangue de Jesus. É muito poderoso. Olha só, assim foi destruído tudo isso. O poder de Deus se manifesta através do sangue, do poder do sangue de Jesus. Quando você clama pelo sangue de Jesus, é o poder do sangue de Jesus, o poder de Deus naquele sangue, o poder de Cristo naquele sangue. Poder para te curar, poder para libertar, poder para abrir sepulcro, poder para transformar uma pessoa, poder para restituir. E olha que pensamento tremendo. E através do sangue, né, que Deus, do sangue de Jesus, é que Deus exerce a sua soberania e poder em lidar com o homem pecaminoso. Você fala, mas como é que esse pecado vai sair? Como é que ele vai ser? É claro, pelo arrependimento. Mas vem também, quando você se arrepende, o sangue de Jesus os purifica. 1 João capítulo 1, versículo 9 fala, se nós, eu e você, confessarmos os nossos pecados, Jesus é fiel e justo. A Bíblia fala, Deus é fiel e justo para nos perdoar e nos purificar de todo pecado. Mas o que a gente é esse que purifica do pecado? O precioso, glorioso e poderoso sangue de Jesus. Neste sangue, a vida de Cristo, a vida de Deus. É poderoso, ele te santifica, ele te purifica, o sangue manifesta o poder de Deus. Por isso não é brincadeira não, não é expressão que você fica usando, ah, o sangue, não, não usa essa expressão, a não ser que você está ali orando e pedindo e clamando pelo sangue, porque não é uma expressão idiomática.
É algo poderoso, santo, sublime, que nós precisamos reverenciar. E onde há o sangue, lá estará a manifestação do poder de Deus. O poder da ressurreição que nos dá acesso à vida eterna. Por isso, quando você clama para Jesus para te perdoar, aquele sangue te purifica. E o poder está lá para te fazer santo, para te reconciliar. Lembra o poder da remissão dos teus pecados? O que é remissão? O que é redenção? De redimir. É purificação, reconciliação, santificação, vitória sobre Satanás. Tudo está no sangue de Jesus. O sangue abre os céus para nós. Que coisa linda! Quando Jesus estava derramando aquele sangue naquela cruz para nos salvar, ele estava pensando, olha, eu vou salvar, mas aquela salvação vai para levar eles aos céus, abrir os céus. Aonde está isso? Hebreus 9, versículo 12. Anote esse versículo. Hebreus 9, versículo 12. Jesus entrou pelo seu próprio sangue no santo dos santos, uma vez por todas, tendo obtido eterna redenção. Você lembra no Antigo Testamento como aquele sacerdote levava através daquele sangue, daquele cordeiro, ele levava para derramar o sangue, porque lembra? Não sem sangue, tem que ter sangue para remissão de pecados. Então naquela época era aquele cordeirinho, mas ele entrava no santo dos santos uma vez por ano, só ele, porque o povo estava cheio de pecado. Ele tinha que levar o pecado dele diante de Deus e do povo, mas ele vinha ali tremendo, sabe, com santidade, porque ele entrava no santo dos santos. Mas Jesus entrou por nós e nos dá acesso a esse santo dos santos. Naquela época ninguém tinha acesso, só o sacerdote. Jesus foi esse sacerdote, esse cordeiro sacerdote, esse cordeiro de Deus, que entrou diante de Deus na santidade e pelo seu sangue nos dá acesso a nós entrarmos diante de Deus. Você está entendendo? Hoje você não fala com Deus, não ora, Deus, eu chego à tua presença. Sabe por que você chega na presença de Deus hoje? Você chega por causa do sangue de Jesus que te dá acesso à presença de Deus. Se não fosse a morte de Jesus na cruz, não teríamos acesso. Jesus nos reconciliou com Deus, nos dá acesso ao Pai. Está entendendo? Então é poderoso o poder do sangue de Jesus. Por isso que Hebreus fala isso. Ele fala, Jesus entrou com seu próprio sangue no Santo dos Santos, uma vez por todas, tendo obtido por nós a redenção, para nós, dando acesso a nós, a Deus. No Antigo Testamento, o poder de Deus estava através daquele véu, no Santo dos Santos, tinha uma cortina, e ninguém podia entrar lá, somente o sacerdote. Mas hoje, nós podemos entrar na presença de Deus, porque Jesus abriu este caminho pelo seu sangue. O sangue de Jesus nos abre o caminho aos céus. Amém? Nós vamos ver aqui agora o poder do sangue de Jesus no coração humano. O sangue de Jesus nos ajuda a vencer as nossas tentações do pecado, as inclinações da carne, as maldades da carne, porque a Bíblia fala que do coração é que nascem essas maldades. Somos tentados pela nossa índole e tem o tentador que é Satanás, que também tira, que vai nos provocar, vai nos tentar a pecar. E aqui está falando que o sangue vence o inferno, vence Satanás, vence o poder do pecado. E é isso que Jesus está falando para você hoje. Se tem uma fraqueza, leva para Jesus e clame o sangue dele. Jesus, eu clamo o teu sangue sobre a minha vida. Me dá força para vencer o mal. Porque aquela pessoa que está no pecado, ele é escravo do pecado. Ele não consegue nem ver que ele está no pecado. Por isso que é importante você orar por alguém que está no pecado. Porque aquela pessoa não sabe, ela está enganada. Você vai orar a Jesus? Eu peço que o teu sangue venha lá naquela mente e que tu venha quebrar o poder do engano de Satanás.
A Bíblia fala isso em 2 Coríntios, capítulo 4, versículo 4, que o Deus deste século tem cegado o entendimento dos homens para que não resplandeça a salvação que há em Jesus. Eles não podem ver que tem poder no sangue de Jesus, que tem perdão em Jesus. Estão cegados. Você pode orar: Jesus, eu peço que teu sangue venha sobre aquela pessoa, aquela escama, aquela cegueira espiritual que o inimigo coloca, o diabo coloca, venha a ser tirado daquela pessoa, para que ela possa crer em ti. Há poder no sangue de Jesus. E Jesus, pelo seu sangue, ele nos remiu e pagou o preço em cheio. O débito foi pago. O sangue pagou o preço exigido para a nossa liberdade, para a nossa emancipação. Éramos escravos do pecado, mas o sangue pagou o preço para nos comprar de novo, tirar das garras de Satanás, nos redimir. É muito poderoso. Por isso que eu tenho que crer no poder desse glorioso sangue de Jesus. Há poder no sangue de Jesus. Sabe? E muitas vezes a gente tem uma concepção fraca, uma fé fraca. E Deus não quer essa fé fraca. Ah, o sangue, será que tem? Não sei. Meu irmão, quando você clamar pelo sangue de Jesus, você pode clamar com toda a convicção. E tu tens que ter fé. Olha que pensamento forte que eu vou te ler aqui. Fraca concepção do poder do sangue de Jesus impede a manifestação dos seus efeitos. E quais são os efeitos que ele causa? Cura, libertação, salvação. Ah, eu estou tão fraquinho, não entendo, não tenho fé. A tua fraca concepção desse poder, a tua fraca fé nesse poder vai causar poucos resultados. Por isso, quando você ora, ore com fé. Há poder no sangue de Jesus para curar? Há. Porque Isaías fala: pelas suas pisaduras naquela cruz, o seu sangue, nós já fomos sarados. Então temos que crer, fé. Entender que aquele sangue tem poder não só para curar, mas para libertar o cativo que está preso pelo engano do pecado, pelo engano de Satanás. Que está ali no pecado, há poder no sangue de Jesus. Nós temos que entender isso. Nós temos que crer nesse poder. E temos que aprender a ler a Bíblia, o que a Bíblia ensina sobre o poderoso sangue de Jesus. Fé. E fé vem pelo quê? Pelo ouvir e pelo ler da palavra. E aqui eu vou falar um pouco sobre o Espírito Santo e o sangue. A nossa salvação vem pelo poder do sangue, sim, de Jesus. Mas quem nos conduz e nos convence é o Espírito Santo. Quem que convence o homem do pecado, do juízo e da justiça é o Espírito Santo. Ele vai convencendo, falando aquele coração. E aquele homem então vem para Jesus e o sangue de Jesus purifica ele. O Espírito Santo conduz o homem à cruz. Que coisa poderosa! Por isso, quando você está cheio de coisa, de maldade, não estou conseguindo perdoar, estou com mágoa, corra para a cruz de Jesus. O sangue dele tem poder para te ajudar a perdoar, para te ajudar a vencer as tuas maldades, os teus erros, as tuas fraquezas. Há poder no sangue de Jesus. Eu quero terminar aqui com o hino da harpa que eu amo. Aliás, eu amo a harpa cristã. Deixa eu mostrar aqui para você. Ups! Tá aqui, ó, minha harpinha cristã. Olha o que diz o hino 491. O teu pecado tu queres deixar? No sangue há poder. Sim, há poder. Queres do mal a vitória ganhar? Quer ganhar a vitória sobre o mal? No sangue de Jesus tem este poder. Há poder, sim, força e vigor neste sangue de Jesus. Há poder, sim, no bom Salvador. Ó, confia no Cristo da cruz. Queres os vícios abandonar? No sangue há poder. Sim, há poder. Confia em Cristo para te curar? No sangue tem este poder.
Olha que poderoso. Tem mais. Ó paralítico, tu queres andar? No sangue há poder, para fazer-te também caminhar. Neste sangue há poder. Queres pureza para o teu coração? No sangue de Jesus há poder, sim, há poder. Mais lealdade para Jesus, mais consagração, sim. No sangue, o sangue tem esse poder para fazer você mais leal e mais consagrado e mais santo e mais puro. Queres de Cristo a mensagem levar? Você quer pregar de Jesus? No sangue há poder, sim, há poder. Queres com os anjos na glória cantar? Ah, o teu passaporte é o sangue de Jesus. Este sangue tem poder. Oh, eu amo esse louvor. Há poder, sim, força e vigor, sim, no sangue de Jesus. Há poder, sim, no bom Salvador. Ó, confia no Cristo da cruz. Tremendo, né? Você entendeu o que esse sangue faz por você hoje? Estudamos a parte 2, a redenção pelo sangue. Já vou terminar. A redenção pelo sangue envolve reconciliação com Deus. A tua e a minha reconciliação pelo sangue. A tua e a minha purificação pelo sangue. A tua e a minha santificação pelo sangue. Comunhão com Deus pelo sangue. Vitória sobre Satanás pelo sangue. Vida plena com Deus pelo sangue de Jesus. Oh, aleluia. Pai, muito obrigado, Senhor Jesus. Muito obrigado, Senhor Jesus. Muito obrigado, Senhor Jesus, pelo teu glorioso sangue, pelo poder que há no teu poderoso e glorioso sangue, o sangue de Jesus. Agradeça, faça essa oração, porque você está aí, vivo, feliz, salvo. Sabe por quê? Porque não foi ouro que te comprou, não, que te redimiu, que tirou você das garras do maligno. Foi o sangue de Jesus. E nesse sangue, a vida. Nós vamos agora para o nosso intervalo. Amanhã tem mais. Vamos ver o que a gente vai falar amanhã. Amanhã estaremos falando sobre reconciliação através do sangue. Porque daqui está falando a redenção, né? Vamos falar reconciliação e depois purificação e depois santificação. Glória a Deus. Eu aguardo você, hein? Não me abandone. Esteja aí porque Deus quer falar muito com você através desta série. Daqui a pouco mais eu volto com você para a gente orar com você e por você também. Estamos de volta com você, nós vamos orar hoje pela Cineia, vida espiritual, fortalecimento, há poder no sangue de Jesus, Cineia, para te fortalecer. E vida espiritual, a gente se fortalece lendo a Bíblia, indo para a igreja, buscando Deus, orando, e Deus vai te fortalecer, tá bom? Temos que tomar a vitamina da palavra, da oração, a mente vai orar pelo Manuel, pelo Fernando, e para a libertação dos vícios, orar com a Benilza, libertação do seu esposo, das suas filhas, clame sobre eles o poder do sangue de Jesus, ore por eles e creia, minha irmã. Vamos orar com a Verina, Venina, não sei que é o nome, né? Cardoso, pela sua família, libertação dos seus filhos, Sandro, pela sua saúde, pelas suas finanças, pela sua família, Rita, pela uma causa impossível. Para Deus não tem impossíveis. Você vai levar para Deus, porque aí é a pessoa certa, amém? E Ele vai te ajudar nessa questão de opressão maligna na mente, a poder no sangue de Jesus sobre essa opressão maligna.
clame o sangue de Jesus agora. Libertação e salvação, clame pelo sangue de Jesus. Mesma coisa, faça a Lindalva. Deus te abençoe, Lindalva Francisco e Dalva. Vamos orar por vocês também. Suzy Machado, clame pelo sangue, minha irmã. Luciana Ferreira, precisa de oração, clame o sangue de Jesus. Carlos Caliri, também, meu irmão, Jesus tem poder sobre as tuas finanças. Lene Fernandes, pela sua mãe, nós vamos estar orando também, saúde. Cleide Lima, um grande abraço, querida. Oração também. Vamos orar pela Ruth, pela Simone Souza, Emily. Olha só, pela minha mãe, tem 89 anos. Nós vamos orar por ela, poder no sangue de Jesus para curá-la. Pai, em nome de Jesus, há poder no teu sangue pela causa que a Rita te apresenta. Há poder no teu sangue para libertar dessa opressão maligna na mente agora. Há poder no sangue de Jesus para libertar de todo vício, de todo mal, para fazer, Senhor, que pessoas enfermas sejam curadas. Há no poder no teu sangue para Benilza, para Cineia, para Venina, pelo Sandro, para ele, para o Carlos Caliri, pela Luciana, Suzy, Lindalva, Cleide, Stephanie, Senhor, para a vida da Lene, da Ruth, da Simone, da Emily. Há poder no sangue de Jesus. E nós clamamos este sangue agora e te louvamos, Pai, te louvamos, Jesus, porque tu derramaste esse sangue por nós para nos comprar de volta lá do pecado, nos resgataste, nos redimiste, nos reconciliaste a Deus, nos santifica, nos purifica e nos dá vitória sobre o mal e sobre o pecado. Muito obrigado, Senhor. Nós te agradecemos, mediante tudo isso, a única palavra que nós podemos dizer é obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Obrigado, Senhor Jesus. É a nossa gratidão a Ti, porque Tu és o Cordeiro de Deus, é o Teu sangue que foi vertido por nós. Muito obrigado. Sangue que tem poder para dar vitória, em nome de Jesus. Amém. Fique na paz, amanhã tem mais nessa série sobre o poder do sangue de Jesus. Eu te aguardo. Até lá, se Deus quiser.